Fala aí, galerinha, beleza? Sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui pro meu canal. Eu sou o Vanderlei Mafra, galera. Seguinte, hoje eu vou falar sobre a minha Montana, galera. Seguinte, eu tava ali lavando algumas peças, inclusive isso aqui, ó, que é os coletor, né? Junto com ele, se fosse carburado, esse aqui seria o carburador, galera. E aí tava dando um talento ali, galera. Eu quero mostrar para vocês. Mandei planar aqui, ó, cabeçote, certo? Mandei planar, ó, tá planinho, galera, ó, se liga. É que assim, a olho nu não dá pra ver, galera. Aí deu um talento, né, galera? Deu uma lavadinha no bicho, certo? E aqui é o comando de válvula, galera, ó. Comando, que eu também dei uma lavadinha, que ele tava, galera, tava preto. Aí dei uma lavadinha, tá aí. E é o seguinte, galera. Lavei a tampa também, ó. Tava mó suja. Lavei a tampa. Pra quem não sabe, galera, eu tenho uma Montana. Uma Montaninha. E fui viajar e daí na volta ela deu um probleminha ali. Daí eu tive que abrir pra poder ajeitar. Eu comprei um torquímetro, galera. Porque o torquímetro eu vou usar pra apertar o cabeçote. E acabou de chegar o torquímetro pra mim. E vou lá mostrar pra vocês. Seguinte, galera, antes de mostrar o torquímetro, queria mostrar aqui pra vocês, ó. Já dei uma limpada aqui, fiz uma limpeza aqui. Já deixei no ponto aqui, galera, pra montagem. Não é esse o ponto do carro, né? Nem vocês sabem, senão já vão me criticar aí. Quem tem esse conhecimento já sabe, né? Esse é o ponto de montagem, para não atropelar as válvulas, né? De repente, se uma válvula tiver para baixo ali, aí acaba pegando no pistão e tudo mais, certo? E agora, galera, ó, aqui, ó, queria mostrar pra vocês. Nossa, tá sol. Eu não consigo ficar com... Ó, galera, tô abrindo aqui em primeira mão, certo? Eu comprei esse torquímetro, galera, por quê? Porque precisa apertar o cabeçote ali, tem que ser bem filé, né, galera? Tá aí, ó, torquímetro. Deixa eu abrir o bichão aqui. Não sei nem como que abre, galera. Não sei nem como que abre. Achei o lugar de abrir. Aí, galera, ó. Primeira mão, tá aí. Torquímetro zerinho. Vamos tirar o bichinho aqui. Tá aí, galera. Nosso torquímetro. Por que eu comprei o torquímetro, galera? Porque também vou ter que usar na moto, né? Tem que usar na moto também, então pra mim vai ser muito útil, certo? Tem que aprender ainda, galera, a mexer nele. Eu não sei como que funciona, vou ver o manualzinho aqui. Vou ler o manual aqui pra ver como que funciona. E é isso. Eu comprei a junta também, galera. Deixa eu guardar aqui o torquímetro pra mostrar pra vocês a junta do cabeçote que eu comprei também, galera, ó. Se liga só. Essa aqui é a junta que eu comprei, galera. É uma junta Santa Cruz, certo? Tá aí a junta do cabeçote. É a junta que a gente vai colocar lá, galera, porque não pode colocar a mesma junta, né? Como vocês sabem. Lembrando, galera, que eu não tô ensinando como que faz, tá? Eu tô mostrando como que eu tô fazendo, tá? Antes que mais alguém chegue e fale assim: ah, mas não é assim que faz. Galera, eu tenho a ajuda de um amigo meu que é mecânico, certo? É o Edinho, inclusive, salve aí. Seguinte, ele tá me passando algumas coordenadas, assim, e tal. E assim, de longe, galera, ele mora em Curitiba, eu moro aqui em Califórnia. Então, assim, de longe é um pouquinho complicado, mas assim, o que ele pode fazer para me ajudar, ele tá fazendo. Se eu fazer alguma coisa errada, galera, é eu que fiz, tá? Porque ele não tá aqui para poder me ajudar 100% em tudo que eu vou fazer, tá? Mas vou contar com ele, vou precisar dele para algumas coisas, né? Algumas dicas, ele vai ter que me dar algumas dicas. Então, forte abraço, Edinho. Tamo junto. E é isso, galera. Terminei agora de dar aquele talento ali no bloco, né? Onde vai assentar a junta, que é essa daqui que eu acabei de mostrar pra vocês. Daí depois da junta vem o cabeçote e o comando de válvula e a tampa em cima. Galera, então eu vou estar fazendo
essa montagem aí, galera. Eu não sei se eu vou gravar pra vocês, mas depois eu acho que eu vou mostrar a hora que estiver pronto já, galera. Porque isso aqui vai me dar um trabalhão, porque assim, eu nunca fiz, né, galera? Então eu tô fazendo pela primeira vez, então assim, vai ser uma coisa que vai dar um pouquinho de trabalho. E acredito que vocês não iam querer assistir porque eu tô aprendendo, né, galera? Então, tipo, isso é um pouquinho complicado. Agora, vamos supor assim, se eu já soubesse, aí eu já ia passando, mostrando pra vocês e explicando também como que faz, né, galera? Porque aí eu ia estar sabendo o que eu tava fazendo. Mas então agora eu vou ter que ter ajuda, né, lá do meu amigo. E então assim, eu não vou gravar tudo pra vocês. Às vezes eu gravo algumas takes, algumas coisas assim, mas não vou gravar tudo não, porque se eu for gravar tudo também, galera, vai ficar um vídeo muito longo e vai ficar chato de assistir, né, galera? Mas então daqui a pouquinho eu volto, depois que eu já tiver montado, pra mostrar pra vocês como que ficou, tá? E não sai daí não, acompanha aí o resultado aí depois, beleza? Então, até daqui a pouco. Fui. Seguinte, galerinha, eu voltei aqui depois de um tempo. Já se passaram alguns dias que eu falei pra vocês que eu tava montando meu carro e eu ia mostrar pra vocês o resultado, certo? Galera, eu não tenho uma notícia tão boa, tá? Mas, o que acontece, galera? Eu queria mostrar pra vocês o que aconteceu e antes disso explicar o porquê que aconteceu, o que eu vou mostrar pra vocês, certo? Galera, tava viajando com meu carro e quando eu tava vindo embora, o motor começou a bater. E aí, chamei um guincho, trouxe embora e tudo mais. E, segundo algumas pessoas, né, que eu conversei e tal, e falei os sintomas do carro, o que eu precisava fazer não era o que eu fiz, né, que era simplesmente colocar óleo e funcionar o carro de novo, porque quando acontece isso, falta lubrificação nos tuchos, né, ali em cima ali, e começa a bater tucho e tudo mais. Alguma coisa do tipo. Galera, eu não sei explicar exatamente para vocês aí, mas é mais ou menos isso que aconteceu, né? Que as pessoas com quem eu conversei me falaram que tinha acontecido, segundo aos sintomas que eu relatei. Então, galera, o que eu fiz? Sem saber, eu fui lá e desmontei o cabeçote e não tinha nada. Fui lá, mandei para alinhar o cabeçote, montei de volta, tudo belezinha, tudo certinho. Apertei com torquímetro, belezinha. Montei o carro normal, funcionamento normal, só que o carro continuou batendo, galera. Continuou batendo e não demorou muito, né? Eu funcionei e leigo que sou, precisava de deixar o carro carregar os tuchos. E nesse momento, galera, ele continuou batendo, né? Ele continuou batendo e eu pensei assim, poxa, os tuchos estão vazios e isso vai demorar um pouquinho para carregar. E não carregava os tuchos. Enquanto isso, galera, o carro continuava batendo e o que aconteceu, galera? Ele quebrou de vez, certo? Então assim, segundo ao que eu imagino que aconteceu, quando eu tava vindo de viagem, ele já quebrou lá. Quando eu funcionei ele aqui, ele terminou de quebrar o resto. Porque, galera, eu vou mostrar pra vocês aqui. E só quero que vocês tirem as suas conclusões. Se vocês quiserem deixar aqui nos comentários, tudo bem. Se vocês não quiserem, tranquilo. Se for comentário bom, tá tranquilo. Se for comentário ruim, meu, se vocês quiserem deixar de comentário, pode deixar, porque eu não vou me importar. Porque assim, eu sou leigo no assunto, galera. Assim, eu não sou mecânico, tá? Eu mexo, né, bastante com as coisas. Inclusive eu tô fazendo a minha DT, né, galera? Tô contando com a ajuda de outros, né, mecânicos. Então assim, galera, vou mostrar pra vocês, independente dos comentários que vocês deixar aqui, não vou ficar chateado com nada, até porque, que nem eu falei pra vocês, eu não sou mecânico, muito menos mecânico profissional. Então eu não sei o que eu tô fazendo, simplesmente eu fiz. E o que eu fiz, galera, eu fiz certo. Porque até mostrei um vídeo aqui pro meu amigo mecânico. Ele falou assim, não, isso aí tá certo, não tem erro, não foi esse o problema. Dá uma olhada aqui no ponto pra você ver, ó. Ponto, certo? Igualzinho eu fiz da outra vez. E olha lá, ó. Ó. Deixa
dar uma clareada aqui. Aí, ó, ponto B. O que aconteceu? O seu carro quebrou quando você estava vindo de viagem. Ele já quebrou. E aí, o pior veio acontecer depois. Porque ele quebrou e tava só fazendo barulho. E depois ele veio a... Galera, eu vou mostrar pra vocês que é melhor, vocês vão entender. Galera, isso daqui que eu vou mostrar pra vocês, vocês sabem o que é, né? É um mancal de uma biela, certo? Ó, o parafuso tá quebrado, tá? Isso aqui é um pedaço da biela, tá? Isso daqui, galera, é a bronzina. Vocês sabem o que é. Quem conhece sabe, tá? Olha o papel que virou isso aqui, galera. A bronzina. E pistão, galera. Um pedaço da biela quebrado, tá? E esse aqui, galera, é uma parte do bloco que eu vou mostrar pra vocês. Aqui, galera, ó, o parafuso, o outro pedaço do parafuso do outro lado, tá? E vou mostrar pra vocês o que aconteceu no bloco, galera. O motor, eu já desmontei tudo. Olha o que aconteceu aqui, galera, no bloco. Galera, vocês têm ideia o que é isso? Galera, então o que acontece? Eu não sei explicar o que aconteceu com o carro, tá? Mas aconteceu, galera. Deve ter quebrado um parafuso primeiro e a biela começou a bater. E como eu sou leigo no assunto, eu não soube identificar o que estava acontecendo, certo? E aconteceu, galera. Infelizmente aconteceu. E agora daqui pra frente vou ver o que eu faço. Se eu troco de motor, troco bloco, enfim, galera, eu vou ver o que eu apronto. E deixa aí nos comentários o que vocês achou, galera. Independente do comentário, eu não vou achar ruim, porque que nem eu falei pra vocês, eu não sou mecânico, e muito menos um mecânico profissional, certo? Então deixa aí nos comentários o que vocês achou, o que eu deveria ter feito, porque assim, eu já pensei em muitas coisas que eu deveria ter feito. Se eu tivesse feito, não teria dado problema. Mas enfim, galera, depois que aconteceu, não vamos chorar o leite derramado, certo? Então é isso, galera, ó, tá aí, desmontei aí o motor, certo? Eu vou mostrar aqui dentro pra vocês, dentro do carro, como que tá, beleza? Aí, galera, ó, essas aqui são as peças, né, que eu tirei do carro, tá aqui, ó, tudo aí, né, tá tudo aí. E é isso, galera, o que aconteceu aqui não foi nada bom, mas infelizmente a gente tem que passar por várias coisas. E vou correr atrás agora de dar um jeito nisso aqui, né, galera? Então é isso, vou deixando esse vídeo por aqui. Deixa aquele like maroto para fortalecer o canal, porque o YouTube entende que você está gostando do conteúdo, te recomenda e você assiste mais vídeos meus. Certo, galera? Então é isso. Valeu, é nóis e fui!